losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Meninos e meninos, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. O vídeo de hoje é um vídeo fazendo uma faxina, gente, pesada mesma, completinha, no meu banheiro, que está precisando. O teto está muito sujo, gente, devido à chuva. Aí o banheiro já é mais úmido, né, e começa a ficar aquelas mofinho, né. E vou mostrar aqui para vocês, porque a chuva chove bastante, né. Aí fica aqui o teto, tudo como é branco, fica meio que eles mofinhos. Vou estar aqui mostrando pra vocês, tá certo? Espero que motive vocês aí a estar faxinando também o banheiro, a casa de vocês, tá certo? E eu já comecei aí, vocês viram que eu já comecei aí, tá limpando a parte do lado do box, né? Do teto. Primeiro eu vou limpar o teto, pra depois a gente dar a continuidade aqui, lavando as paredes do banheiro, tá certo? Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá o teto. Gente do céu, tá sujo, viu? Mas tá sujo mesmo. Bora lá, minha gente. Então, meninas, olha aqui pra vocês verem. Já comecei a limpar ali, ó. Já limpei essa parte aqui, né? Arrumo aqui o box aqui, né? Tudinho, porque tava muito sujo, gente. Muito sujo mesmo. Não sei se dá pra vocês verem, mas tava muito sujo. Já aproveitei e limpei até essa parte aqui, ó, onde tô mostrando o azulejo, né? Porque é a parte que não alcança. Aí daqui pra baixo eu já alcanço, tá vendo? E já limpei ali também, né, o chuveiro, né? Aí, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês verem, gente, ó. A cor que tá. Olha, gente, sem mentira nenhuma, ó. Esse aqui é tudo aqueles mofinhos, né? Que o banheiro fica úmido, né? Que vai o vapor, tudo, né? Aí fica tudo assim, ó, sujo, gente. Sujo mesmo. E hoje tá um som bom. Eu vou estar aqui, né, limpando aqui, né? Porque é tão feio ficar... vendo esse teto assim, tudo sujo, né? Aí eu vou estar aqui limpando aqui, já aproveito, já lavo a janela, né? Um pouquinho aqui eu vou estar mostrando pra vocês, tá? Vou tirar aquela bolsinha dali, que é maquiagem que a minha filha colocou naquela bolsinha e tá ali, né? Mas, gente, olha, em vista daqui, onde eu mostrei pra vocês, aqui tá bem limpinho, ó. Bem limpinho mesmo. Aí, ó, eu vou estar aqui limpando também aqui, ó. Ó, ó o chão, tudo sujo já, ó. Limpando aqui, começou a fazer tudo sujeira aqui, né? E aqui, gente, ó, o que eu vou usar aqui pra limpar esse teto aqui, o banheiro e tudo, né, esses produtinhos aqui. Eu peguei esse álcool aqui, gente, tá só um pouquinho só, ó, tá vendo? Vou até depois colocar o resto. Esse álcool aqui, ó, vem bastante coisa, gente, ó, bicarbonato, limpador de uso geral, tira mancha, neutralizador de odores, né, e eu vou estar usando ele aqui no banheiro. Peguei esse tá aqui também, ó, pra tá limpando também o multiuso.
Esse aqui para finalizar também, na hora quando eu terminar de lavar o banheiro, com esse pinho aqui, ó. Ele é muito bom também para deixar aquele cheirinho gostoso no banheiro. E aqui também um detergente. Aqui tá a aguinha, né? Que eu tava limpando aqui aquela parte do azulejo, não, do teto, né? E também, gente, depois eu percebi que como tem as gretinhas, essas gretinhas bem miudinhas, deixa eu mostrar pra vocês aí. Essas gretinhas aqui, ó, bem pequenininhas assim, entre, não essas grandonas, essas grandonas também, né? Mas aquelas bem miudinhas ali, ó. E depois que eu passar a buchinha, eu vou estar passar aí as gretinhas, porque as gretinhas também juntou muito a sujeirinha, né? Aí eu vou estar limpando também, gente. E vamos lá, gente, dar aquela faxinada. Faz tempo que eu não limpo o teto aqui do banheiro, né? Bora lá, aqui. Eu vou limpar aqui, né? Juntinho com vocês, esse banheiro. Just another doorway to open up and see what kind of lifeline will be waiting there for me. I need to bury all these fears and let them fade away. I'm not scared, I'm prepared to find myself again. I wanna fly over.
still healing. I fight the pain that I once let kill my vibe. I fear the day that I lose the chance to fight. So I stand up tall, ready to face it all again. Então, meninas, já terminei aqui aquela faxinona aqui no banheiro, ó, tudo limpinho, brilhando o chão, olha. Coloquei esse tapete aqui mesmo, pra, na saída do banho, né, que eu só coloco isso daqui mesmo. Aí, ó, lavei tudo, a janela, lá, limpei aqui, gente, vocês viram aqui que eu mostrei pra vocês aí no começo do vídeo, como é que tava esse teto, porque eu não tive tempo de limpar, gente, porque tava uma correria aqui, né, mas eu limpei, tá tudo ok aqui. Né, tudo limpinho mesmo. É, já era pra ter limpado esse forro aqui bem antes, mas não tive tempo. Limpei ali tudo, ó, tudo limpinho mesmo, a parte ali de dentro, né? Lavei aí, que nem vocês viram. Limpei a pia, vocês não viram lavando a pia, mas eu lavei a pia aqui também. A pia, gente, tava, sabe que pia branca suja mais. Todas as pias sujam, né, do banheiro, mas pia branca parece que mostra mais a sujeira, né? Limpei aqui também o vidro, né? Tudo limpinha. Aqui também eu não mostrei pra vocês, mas ó, pra vocês só... abrir aqui só pra vocês verem que tá tudo em ordem, tudo arrumadinho aqui. Essa parte aqui de dentro daqui, né? Onde que eu coloco as minhas coisas, tá certo? E, gente, vou ficando por aqui. Não vou me aparecer, mas vou ficando por aqui. Espero muitíssimo que vocês gostem do vídeo aí, né? É uma faxina aí bem completa mesmo, bem pesada no banheiro, porque eu limpei tudo, não ficou nada sem limpar nesse banheiro, gente. Tá bem cheirosinho, tudo ok, tá certo? Tchauzinho pra vocês, até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá certo, minha gente?